a mais um vídeo. Eu sou Davi Sobral e quero passar 5 dicas para vocês de como trabalhar este tema que faz parte da trilha sonora do filme Harry Potter no violino ou na viola. A primeira dica é nós ouvirmos diversas vezes a melodia. Por isso eu iniciei o vídeo tocando essa melodia para vocês. Vocês podem voltar o vídeo e assistir quantas vezes forem necessárias para que vocês memorizem essa melodia. Vocês podem cantar juntos também, porque isso faz parte de um processo de percepção auditiva, sem precisar falar os nomes das notas, ok? A segunda dica é nós identificarmos a tonalidade. No caso, essa música está em Mi menor, dentro da escala de Mi menor, e temos o Fá sustenido nessa escala. É importante saber disso. A terceira dica é nós sabermos a estrutura da música. Ela é dividida em duas partes, parte A e parte B. Cada parte da música contém 4 frases. A quarta dica é nós sabermos as cordas. Então, nós vamos utilizar as cordas Sol, corda Ré e corda Lá, tanto no violino como na viola. A digitação é a mesma também. E a quinta dica é justamente fazer o estudo por frases. Vamos lá? Então, a primeira frase, as notas são Si, Mi, Sol, Fá, Mi, Si, Lá, Fá. O Si é segundo dedo na corda Sol. O Mi é primeiro dedo na corda Ré, o Sol é terceiro na Ré, o Fá é segundo dedo na Ré, o Mi de novo, primeiro dedo na Ré. Vou fazer o Si na corda Lá, primeiro dedo, tirei o Si, toco Lá solto e o Fá sustenido, segundo dedo na corda Ré. O arco nós vamos começar para cima, no meio. Então, primeira frase. Sol, Fá, Mi. Aí o Si continua para cima, o arco. Si, Lá, Fá. Próxima frase, segunda frase. Mi, Sol, Fá, Ré, Fá, Si. Então, o Mi é primeiro dedo na Ré, Mi. Aí o Sol, terceiro dedo na Ré, o Fá sustenido, segundo dedo, aí recuo a mão para fazer o Ré sustenido aqui na pestana, vou fazer o Fá com o terceiro dedo agora, Fá sustenido, e subo a mão para finalizar essa segunda frase, fazendo o Si novamente na corda Sol, com o segundo dedo. Então, segunda frase. Mesmo arco, Fá sustenido, Fá. Aí, terceira frase dessa parte A, Si, Mi, Sol, Fá, Mi, Si, Ré, Do, Do. Então, Si, segundo dedo na Sol, Mi, primeiro dedo na Ré, o Sol, terceiro dedo na Ré, o Fá, segundo dedo, aí o Mi, primeiro dedo, aí o Si na corda Lá, primeiro dedo, o Ré, terceiro dedo na Lá, aí vem o Do sustenido, segundo dedo aberto, e fecho o segundo dedo para fazer o Do natural. Então, terceira frase da parte A. Mesmo arco, Si, Ré, Do, Do. Última frase da parte A. Sol, Do, Si, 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 Sol, Mi. Então, Sol sustenido, quarto dedo na corda Ré. Aí o Do, segundo dedo na Lá. Fechado, Do natural. Aí o Si natural, primeiro dedo. Depois o Si bemol na pestana. Depois o Si bemol na corda Sol. Depois o Sol, terceiro dedo, na corda Ré. E finalizo com o primeiro dedo na corda
Ré, o Mi. Então, Sol, Do, Si, Sol, Mi. Vou tocar essa quarta frase da parte A. Agora a parte B. Primeira frase: Sol, Si, Sol, Do, Si. Então, o Sol é terceiro dedo na Ré, Sol, o Si é primeiro dedo na Lá, então Sol, Si, aí Sol, terceiro dedo de novo, aí o Do, segundo dedo na Lá, fechado, Do natural, aí Si natural, primeiro dedo, Si bemol pestana. Então vou tocar essa frase: Sol, Si, Sol, Do, Si. Sol, Si, Sol, Do, Si. Segunda frase da parte B: Fá, Sol, Si. Então, o Fá é segundo dedo na corda Ré, Fá sustenido. Aí o Sol, terceiro dedo na Ré. Aí o Si, primeiro dedo na Lá, Si natural. Aí recuo para fazer o Si bemol, Si. Aí depois o Si bemol de novo na corda Sol, fechado. Aí subo, Si natural, mesmo dedo. Aí volto para a corda Lá com Si natural. Vou tocar essa segunda frase da parte B. Fá, Sol, Si. Mesmo arco, Si. Terceira frase da parte B. Sol, Si, Sol, Ré, Do. Então, o Sol é terceiro dedo, o Si é primeiro dedo na Lá. Aí, duas vezes, Sol, Si. Aí, Sol de novo, terceiro dedo. Aí, vou para o Ré, terceiro dedo na Lá. Aí, o Do sustenido, segundo dedo aberto. E finalizo com Do natural, segundo dedo fechado. Vou tocar. Aí, última frase, Sol, Do, Si, Sol, Mi. Nós já vimos essa frase na parte A. Então, Sol sustenido, segundo dedo, o Do, segundo dedo na Lá, Do natural fechado, aí o Si natural, primeiro dedo, aí recuo para fazer o Si bemol na pestana, corda Lá, aí o mesmo Si bemol, só que na corda Sol. Segundo dedo fechado, o Sol, terceiro dedo aberto na corda Ré, e finalizo com o Mi natural na corda Ré, primeiro dedo. Vou tocar essa frase, última frase da música. Certo, pessoal? Então, esse foi o estudo detalhado por frases desse tema da trilha sonora do Harry Potter. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de seguir a fábrica nos canais oficiais na internet, no Instagram, no Facebook. E também, se vocês quiserem acompanhar meu trabalho no Facebook e no Instagram, meu nome está Davi Sobral. É só vocês procurarem lá. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.